Eu quero contar para os militantes uma outra forma muito diluída de corrupção, que ninguém percebe, sobretudo porque todo mundo acha que está colaborando para a não corrupção. E que é o seguinte: para entender, vou começar com uma coisinha anterior. Vocês sabem, as três universidades do estado de São Paulo, que são universidades estaduais, fizeram uma greve que durou três meses e a da USP durou três meses e meio. Por que essa greve? Porque nós estamos pedindo um reajuste salarial, porque faz três anos que não tem reajuste salarial. No caso da USP, ainda há uma agravante. Por causa do Prouni, por causa das cotas, por causa do desenvolvimento econômico e o pleno emprego, o número de estudantes na USP dobrou. 100% a mais de estudantes. Entretanto, o número de professores. Aumentou em 5%. Não foram abertos concursos. Não há verbas para abrir concursos e contratar professores. Você dobra o número de estudantes, você abre outras unidades, mas você mantém o quadro docente fixo. E o número de funcionários caiu 10%. Também porque não há verba para ter os funcionários. E a pergunta é: mas que diabo? O que acontece? E a resposta é tão simples: vocês sabem de onde vem o dinheiro com que o governo do estado paga o prêmio da nota fiscal? Ele vem da verba da educação. Então, não se fazem os concursos para as universidades, você não aumenta o número de professores, você diminui o número de funcionários, você não cria infracondições. De trabalho para os estudantes e para os professores, porque o dinheiro é desviado numa outra direção. Que eu saiba, no meu dicionário, isso se chama corrupção. Ninguém vai explicar.